quase chego ao inferno, onde saem labaredas e cheiros terríveis. Só vos digo que aqui anda a coisa. Já terá cuidado do homem. Costuma ser bem grande, ainda mais aos domingos. Pois. Arreverá com o cuidado. Você não olha? Eu não me atrevo. Acorde-o, senhor. Senhor, já são horas. Ah, o que foi? Tem que acordar, é? Não é muito cedo. Temos de atravessar a cidade. É? Espero que a minha vida vai agora. Dá-me a minha roupa. Viste coisa mais bela? Há coisas muito belas no mundo. Mais do corpo de uma mulher? Se eu não fiz, dificilmente. Até ontem à noite, nunca tinha visto uma mulher nua. E então? Para isto tem de ser algo semelhante. Não creio que os senhores inquisidores aprovassem essa ideia. E que saberá os senhores inquisidores mulheres nuas quando? Segundo eles, tudo. Que procura, Vossa Majestade? Uma moeda para Marfisa. Moeda? Só? Sim, o que indica o protocolo, como ouvi dizer. Senhor, o protocolo está antiquado. Marfisa, é a puta mais cara da cidade. Com menos 10 moedas. Nunca tive tanto dinheiro. Este procuro, tive-lhe ao meu criado. Senhor, estão aqui 10 moedas. Trazias pouco preço. Mas Vossa Senhoria a mim não tem que dar nada? Considero-me paga? A mim, Marfisa, não me disse isso. É que me ama, senhor. Falo por ofício. E eu, por gosto. E o senhor Cão deixou-me muito satisfeita. Pode beijar a minha presença, Cão. Cobri-vos, Cão. Obrigado, Excelência. Quando falamos no palácio, diante do valido, parecerou de inveja. Colhaste com tanta atenção, senhor. O corpo marfim. Não posso ver outra coisa.
melhores amantes. Parece pouco, não é? Ainda que seja só por uma noite. Pelo que acabo de saber, o rei não a deixou ser desfeita. E a compensação, meu... O rei é um catraio. Não sabe da missa à metade. Nem nunca tinha visto uma mulher do mundo. O que aprendia na minha cabeça é demais. Afinal, deve ser rei. As portas. As portas! E se eu sozinho, rei? Quem é esse? Não sei dizer, excelência. Mas é um jovem que é um jovem que é um jovem que é um jovem. Obrigado. Ah, espera. Onde é que é isso? Vossa presença e a sua súplica.
Traz-me as chaves da sala para viver. Isso mesmo, ouviste bem? Isso mais que bem, faço. Disse que é ordem real. Fizeste bem. Vamos. Ah. Os diólogos mais ricos na cidade têm dúvidas de seu avô, o grande rei, se tenha salvo só por ter gasto mesmo o povo nestas porcarias. Posso falar a verdade?
Sabes onde vive uma risa? Vai ter com ela e diz-lhe uma única palavra. Esconde-me e faz um telefone. Mas não sei como dizer-lhes. Justamente.
engano, odeio de uma barbiça nuas. Uma coisa é ver uma prostituta, que para isso lá está. Outra é ver a esposa recebida em matrimónio, por muito prazer que seja. O corpo da esposa é sacro santo, pode tocar-se, mas não mirar-se. Mas há dedos que têm olhos. A condição do príncipe de Luxentes não nos deixou outra alternativa.
Sabeis que este alvoroço todo se deve ao mar de Deus. Por vezes é perto de quem toca. Se que Deus me castigue, se me engano. Mas esse frado não acreditarei. O que dizes, Pai? Já ouvi citar o Evangelho? Julgais-te ter menor noção de caridade? Até que eles ficam em minha ação em nome da doutrina mais pura. Mas só creio em vez à potência. E dentro da qual esperam ascender e sobretudo mandar. Para quem viveu tanto tempo entre selvagens, mostrais um bom entendimento dos homens civilizados. Os índios não creem no nosso Deus, mas acreditam realmente nos deuses. Há muito tempo nós vimos. Sim, há muito. O padre era sobre uma das vezes mesmo.
escola amanhã às 10 horas da tarde. Sempre é inventar uma mentira. Eu faço outra coisa todo dia. Também
E mentis a mim? Talvez sinta uma exceção. Não se pode. Não te esperes! E é melhor que deres! Lado reto, Satanás! E não deixeis cair em tentação e livrai-nos do mal. Fecharam todos os portos, vim entender elas.
Deixa só. Está bem, consigo. Mas continuo a achar que uma cena dessas é que tem um corpo
vossa paternidade? Dizem a rainha para estar para a porta e meia, para se encontrar com o reino de tal espécie. Eu próprio quero estar acompanhado por uma monja. Convence-se aqui e nada de certo. E o rei está a par? Sabe tudo e está de acordo. Confiemos em Deus. Ele nos ajudará. Está lá dentro? Sim, mas há de dar tempo à dama. As coisas devem ser feitas com calma. A que coisas te referes? A todas. Eu conheço as mulheres e as mulheres nos férias para aí sentir-se desejadas. Por que me dizes isso? Deves ser terno e cauteloso. Ordenaram-me que fizesse. Não se ouve nada? As mulheres sabem despir-se em silêncio. Então achas que despiu? Que outros motivos trouxe um lugar tão desconfortável? Posso ver-te a cara? A regra. Mas eu sou rei. E a regra é feita por Deus? Pois. Já terá terminado, não achas? Sendo assim, um último conselho. Não esqueceis que tereis no leite o ser de carne e osso. Mas sobretudo de carne. Antes hoje que amanhã. Sabeis que vários padres encabeçados pelo padre por uma escusa pedem a vossa prisão? Depois de ontem não surpreendo. E pedem também que se celebre o cantal de fé, em que se queimam mouros e reis, judizantes e luzes que estejam em alma. E qual é a vossa opinião? Eu sou contra essas iluminadas. Mas as gentes deste reino as adoram os serem queimados. E como sabeis, nós não queimamos. Então o fato é o braço tomar. Bem sei. Os tios arranjaram-se de refúgio compreensível. Não são eles que queimam. São os carrascos do Estado. Parece o que interessa quem acende a fogueira. E parece ser justo. Parece-me criminoso. Não acenderei a ordem de prisão até à manhã às 3 da tarde. Portanto, deixe-me para cá, Estado. Agradeço-lhe a advertência. Mas sabei que a esta hora o rei vem assim para os ovos. Espero que nos. E que vos levou nesse assunto? Cheguei a pensar que Deus me enviou aqui somente para isso. E pensas que Deus se importa? Que se o rei se fornir com o mundo ou em Vossa Excelência acredita em Deus? Diego! Podes abrir a sopa! Pode fugir, pode ficar, pode ficar. Mas não se esqueceis que o Senhor vos chamará.
Boa viagem!